E aí, meus amigos, beleza? Meus amigos, tá chegando a temporada da caça, tá chegando a temporada das aventuras aí na floresta. Meus amigos, eu tava aqui me lembrando daquela bebida lá que eu sempre gosto de botar comida no verão e água pros animais e beber aqui perto de casa, galera. Aí eu tava pensando em botar lá. Essa comida tá chegando no verão aí, né? Daqui a pouco a água começa a secar e os animais precisam beber, galera. E comer também, precisa se alimentar. E eu gosto de levar os alimentos para eles. E aí, galera, eu fui conferir minhas câmeras, né? Que eu gosto de colocar lá e colocar as câmeras para ir filmando aí os animais, entendeu? Aí eu fui conferir minhas câmeras. Aí a última câmera que eu deixei naquela serva lá, galera, eu não tinha conferido ainda os últimos vídeos. Agora eu fui conferir os vídeos, tem muitas imagens, viu, galera? Só que eu excluí um bocado de imagem, mas tirei algumas para mostrar para vocês e descobri umas coisas incríveis demais, galera. Vou mostrar para vocês bem aqui, ó. Presta atenção, galera. Essa cutia chegou para beber aqui, mas presta atenção o tanto que ela tá releira, ó. A água já no finalzinho, galera. Acho que foi no finalzinho do verão, não sei. Foi no finalzinho do verão mesmo. Acho que já tinha dado uma chuva, foi por isso que eu larguei de botar água. Mas ainda assim, elas vieram para beber. E aí, ó, ela fica rodeando o tambor, tem umas abelhinhas voando. Mas ela não entrou, galera, porque a água tá muito funda e ela ficou com medo, viu, galera? Agora, bem aqui, galera, tem uma outra imagem. Ó, é a mesma cutia, mas aqui, eu acho que ela já vai entrar, ó. Ela tá começando a entrar dentro do tambor, galera. Acho que a sede obriga, viu? Aí ela diz, não, vou entrar. Mas pode ver que ela vai entrando e é com cuidado, ó. Ela entra, bebe, aí tem uma hora que ela bota a cabeça de fora, galera. Já viu o vídeo, presta atenção, ó. Ela tá lá, ó. Ela bota a cabeça de fora pra ver se tá tudo ok, ó. Aí vê que tá tudo ok e ela desce a cabeça de novo, ó. Ela torna a conferir, vê que ela saiu pingando água na boca. Quando acaba o vídeo, galera, ainda tem outro vídeo aqui dela ainda. Eu vou mostrar pra vocês. Ela parece que ela sai voada, ó. É o mesmo vídeo, deixa eu ver. Não, é porque ela saiu, galera, ficou com medo. E aqui ela entra de novo. É, deixa eu ver, acho que sim, é. Ela entra de novo. Galera, eu sei que tem um vídeo, ó, é esse daí mesmo. Ela entrou, galera, eu não sei o que foi que ela se assustou, que ela saiu voada, entendeu? Ela ficou com medo e vazou. Vê que ela saiu correndo rápido. Aí eu fui ver no próximo vídeo, o próximo animal que apareceu foi uma raposa. Eu acredito que ela já pressentiu essa raposa chegando aí e saiu vazada. Quer ver? Bora ver o próximo vídeo aí, galera. Olha, ó, galera. Né? Quando filmou, é porque eu apaguei um bocado dos vídeos, só deixei o mais interessante. Vê que essa raposa chegou aí também com sede, mas ainda assim ela olha pra dentro, né? E aí fica arrudeando, ela tá com vontade de beber e aí ela tá com medo. Galera, é porque nesse bebedouro aí bebe gato, né? Gato maracajá, bebe raposa, bebe tudo. Os animais que tem em redor dessa bebida aí, tudo vem beber aí, galera. Até a noite eu já filmei várias imagens aí dos animais. E eu ainda não vi imagem de onça, galera. Aí eu não vi ainda não. Mas já vi até de paca, entendeu? Eu sei, galera, que os animais estão vindo para beber porque aí é num raio mais ou menos de, acho que uns 15 quilômetros. É o único lugar que tem água aí, galera, porque eu forneço água para esses animais, entendeu? E aí é por isso que às vezes eu me preocupo ou quando a água acaba, né? Porque você anda no meio, isso aí é uma chapada. Quando você anda no meio do verão nessa chapada, você quase não vê rastro de nada. E hoje a gente já tá vendo porque os animais estavam vindo para beber aí nessa bebida. Eu acho que tem uns 5 anos que eu tenho essa bebida, viu, galera? Pois é, e aí eu tô vendo que tá chegando a hora de eu botar água. Vocês veem que tem aqui, ó, só para vocês terem uma ideia. Tem até um falcão, né? Eu tenho várias imagens desse falcão chegando aí para beber. Ele entra, se banha. Não sei se nesse vídeo aí ele entra, se banha. Acho que sim. Não, ele foi embora. Mas eu tenho um outro vídeo aí. É porque eu não sei onde é que tá aqui. Eu acho que excluí um bocado. Ele entra, se banha e vai embora. Já nessa outra imagem aqui, galera, tem um tucano. Tem várias imagens dos tucanos também. Eu peguei essa aí porque eu vi ele todo despreocupadão dentro desse balde aí. Galera, eu acho que ele nem pensa de um gato vir e crau, pegar nele, entendeu? Eu acho que, mas a natureza é assim, né, galera? É como diz o ditado, alguém tem que comer e outros tem que morrer, então é desse jeito.
Pois é, galera, mas eu faço a minha parte, que tá levando água e alimento para esses animais. Galera, vou fazer um vídeo eu indo botar alimento e água a primeira vez aí nesse ano para esses animais e vou estar filmando e mostrando para vocês aí no próximo vídeo que eu ia fazer relacionado a isso, vou estar mostrando para vocês. Para vocês não perder, galera, vocês se inscrevem no canal, viu? E se vocês gostaram desse vídeo aí, galera, dá aquele joinha que é para fortalecer o canal. Como eu já falei, se inscreva se você ainda não for inscrito e ative o sininho de notificação para você ser notificado assim que eu postar os próximos vídeos. Beleza? Por enquanto, muito obrigado. Espero vocês no próximo. Valeu!